As pessoas estão falando aí pra conhecer um tal de Sonic XZ. Ok, me dá um segundo aí pra eu ver quem é esse cara. Ah, o cuzão do Twitter. Eu vou me lembrar disso. Ok, vamos ver se esse cara vai estar na cidade. Perfeito. Beleza, como vocês podem ver, eu tô na convenção e eu tô esperando para falar com o Sonic XZ. Eu vou conhecer ele daqui a alguns minutos. Ok, Sonic XZ, eu sou um grande fã. Ah, oi, oi. É muito bom conhecer um fã novo. Ah, isso vai ser muito foda. Beleza, agora diga, Sonic XZ é um meme que não é Hã? engraçado. O cara, ele veio até mim. E ele veio, tipo, ele botou o braço pelo meu pescoço e quase me enforcou. Ele disse que eu era estúpido. Eu não gosto de pensar que eu sou assustador e, tipo, eu pensava que meu meme era muito bom. Mas eu acho que eu não sou. E de acordo com esse cara, eu não sou. Hehehehe